Oi, gente, eu sou o Felipe e eu queria saber se vocês já passaram por isso. Já comecei mal, né? Desculpa, eu sei que foi bosta. Seguinte, existem situações no mundo que todo mundo passa. Por exemplo, você já pisou em falso? Sabe quando você tá andando de boa na rua? Aí você não percebe que a calçada acabou e você pisa no ar? É mó estranho quando você faz isso porque parece que você tá caindo infinitamente. Eu não acredito que realmente vou morrer assim. E não tem ninguém aqui comigo. Estou caindo a 30 mil quilômetros por hora. Eu não consegui dizer para todo mundo o que realmente sinto por eles, mas eu sei que durante minha vida fiz coisas boas e só queria dizer que. E é com certeza que você achou que você ia morrer depois de cair daqueles 2 centímetros, porque a gente fica assustado, né? Pior que isso é quando você cai na frente de alguém. Você já caiu na frente de alguém? Já caiu, né? Pode falar pra mim, tranquilo. Porque eu também já caí. E pra não ficar sem jeito e passar vergonha ali, a gente tenta inventar alguma coisa na hora. Só foi uma amostra do que eu vou fazer no meu full de break. Ah, tá, achei que você tinha caído. E falando em rua, acontece muita coisa na rua que a gente passa vergonha. Por exemplo, quando alguém te cumprimenta. E aí você percebe que não é pra você. E aí, eu? Ah, e aí, mano? Beleza? E aí é aquilo, né? Você sabe o sentimento horrível que a gente sente na hora e fica pensando, meu Deus, o que eu fiz para merecer isso? Ou quando você acha que tá sendo seguido. Muitas vezes você tá andando na rua e tem alguém atrás de você. Esse cara vai me assaltar. E uma coisa que você não sabe é que a pessoa atrás de você também tá pensando a mesma coisa. Ah, esse cara tá andando mais lento pra chegar perto dele. Se eu começar a andar pra trás, vai ser estranho. E eu tenho certeza que pra despistar a pessoa que tá atrás de você, você tem a ideia mais mirabolante do mundo. Todos nós temos, que é... fingir que tá amarrando o tênis. Ah não, ele começou a amarrar o tênis pra alcançar ele. Ah, vou amarrar o tênis também. Ninguém assalta um cara que tá amarrando tênis, né? Isso porque você tá andando no corredor que não tinha nenhuma casa do lado. Porque se tivesse alguma casa do seu lado, você tá andando sozinho, tem alguém atrás de você, ou você ouve o barulho de uma moto. E você tá andando sozinho, tem alguém atrás de você, e você ouve o barulho de uma moto, você olha pro lado e a primeira casa que estiver do seu lado, você vai fingir que é sua. Nossa, vou entrar na minha casa. Aí fica lá fingindo que tá abrindo a casa lá, assim, aí vou entrar na minha casinha. Você já imaginou? E se o verdadeiro dono da casa estiver te vendo fazer aquilo? Esse cara invadindo minha casa? Ai. Eu tenho certeza que muitos de vocês já pegaram ônibus aí. A não ser que você seja milionário. Aí você não pegou o ônibus. Você tem o ônibus, né? Pra você. Você comprou o ônibus. E aí você fica no ponto esperando e tem mais gente no ponto. E aí você tá pensando assim. Ah, tem outro maluco aqui. Acho que ele vai pegar o mesmo ônibus. Eu não vou dar sinal, não. Pra não ficar dando todo mundo sinal, é só dar um só. E ninguém dá sinal, e aí o ônibus passa reto. Porque tá todo mundo pensando isso. Mas não é só na rua que a gente fica constrangido. A gente fica constrangido também quando vai na casa dos outros, quando a gente tá fora de casa, fora do nosso aconchego. Uma coisa que todo mundo tem muito medo de fazer é usar o banheiro da casa do amigo. Porque você pode fazer muita coisa lá. Você pode entupir a privada, aí você não sabe o que você faz. Geralmente você nem usa o banheiro, por mais que você esteja apertado. Ah, e aconteceu aquilo, eu disse pra. Ah, você tá bem? Ah, não, tô legal, só... Tô bem. É que você não parece estar bem. Eu já disse que eu tô bem. Você parece nervoso, tá até suando. É o calor! É o calor! O calor... Nossa... Verdade, né? Que calor, mano. Mas sempre tem aqueles caras de pau que usam o banheiro, mas esses aí tem em comum com os outros que não vão no banheiro. É quando você tá usando de boa, tranquilo lá, e alguém de fora tenta abrir a porta. Na hora, você olha pra todos os lados e passa um filme pela sua cabeça. Ai, meu Deus, não pode ser que isso vai acontecer comigo. Eu não consegui fazer tudo que eu queria na minha vida. E agora eu tô aqui preso. Não, eu lembro quando eu nasci, ia no banheiro. Eu não tinha esse problema. Entendeu? Ai, nesse rolo eu tô pra face, que gostoso. O que que eu faço? Tem gente! Eu acho que isso aí é uma das piores coisas que acontece com a gente na vida, tá? Porque o apavoramento que a gente sente na hora não está escrito. Tá sim, eu escrevi aqui no roteiro. E uma coisa que sempre acontece quando você quer mostrar um filme que você já assistiu pra seu amigo. E você fica todo empolgado falando pra ele assistir porque é bom. Meu, você tem que assistir esse filme aí, olha isso. Coloca aí pra gente ver. Não, é muito bom. Você quer ver a reação dele e fica assistindo ele assistir o filme. E quando ela para de prestar atenção um tempinho, você fica assim, ó. Olha essa parte! Olha essa parte! Só que aí, muitas vezes, isso acontece, ó. Olha lá, agora! Nossa, é agora, A melhor parte do filme, olha isso! Muito louco, né?
E a gente fica triste, porque a gente queria mostrar o filme, o melhor filme do universo pra pessoa, a pessoa fica dormindo e não te respeita. E é muita sacanagem que a gente que tá feliz ali mostrando o filme pra pessoa. Então, gente, esse aí foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. E como eu disse, esse ano a gente tem que chegar em 1 milhão. Então pega o melhor vídeo do canal aí, na sua opinião, passa pro seu amigo e fala pra ele se inscrever aqui pra ajudar a gente, tá? Muito obrigado por tudo, gente. Fiquem bem. Se você já veio aqui e não está inscrito, se inscreve aí, ó.